não imite os outros. Rapaz estava fazendo uma prova dificílima de física. Ele não havia estudado direito e não se lembrava da aula na classe. E ele estuda aquela questão e pensa e tenta resolver e começa a suar frio, a passar mal. Ele não sabe a resposta correta. E ele precisa acertar aquela questão porque ele já está pendurado na matéria. E começa a pensar numa solução. Ele olha então para o seu lado e ele consegue enxergar a resposta que o outro aluno está dando. E escrevendo com tanta rapidez que ele pensa: esse fulano aí estudou. Esse meu colega sabe a resposta. E ele olha para o professor, sente-se seguro e espia a prova do seu amigo. E ele vê ali a resposta que o colega havia assinalado. E ele imediatamente copia aquela resposta. E ele sai daquela sala de aula no final da prova e vai para casa. Então, ele precisa ir a um baile e precisa comprar uma roupa, mas ele não sabe direito o que usar. Então, ele passa pela banca de jornal e vê uma revista e acha um moço que está usando uma roupa muito elegante. Então ele compra aquela revista e vai até o shopping e procura por uma roupa igual àquela e compra. E foi para o baile. Observa o que os colegas estão fazendo naquele baile. Olha só, o fulano fumando, parece um artista de cinema. Então ele vai e compra um maço de cigarro e também começa a fumar, imitando os outros garotos. Vê ali que muitos estão bebendo cerveja, apesar da proibição. Mas, já que eles estão bebendo, então ele pensa: se venderam cerveja para eles, também venderão para mim. E ele chega no balcão e pede uma cerveja. E toma. Vai imitando os outros garotos. Alguns estão bebendo gin, outros estão tomando vodka, outros estão tomando uísque. E ele vai. Vai imitando todo mundo, achando que está numa boa. Mas ele sente um mal-estar, uma convulsão tão grande. Acaba vomitando fora da festa. Um vexame total. Você está entendendo essa história? Quantas coisas erradas você vem fazendo porque pensa assim: ah, se aquelas pessoas lá na televisão estão cortando o cabelo daquele jeito, espetando coisas na língua, na orelha, no queixo, no umbigo, ah, se eles fazem, eu vou fazer também. Você vê os seus colegas: ah, eles fumam maconha, qual é o problema de eu fumar maconha também? Ou eles fumam cigarro, ah, parece tão bonito, tão legal. E você vai imitando os erros de outras pessoas. Saiba, meu querido e minha querida, meu jovem principalmente, que muitos desses viciados que estão aí já sem a cartilagem dentro do nariz, de tanto aspirar cocaína, saiba que eles lamentam profundamente o dia em que começaram a imitar outras pessoas. Meu querido e minha querida, é para imitar sim. O Evangelho manda imitar, mas não imitar os erros dos outros. O Evangelho nos manda sermos imitadores de Cristo. Sermos iguais ao Senhor Jesus, imitarmos a Deus e não as coisas do mundo. Veja o que diz o apóstolo Pedro na primeira carta que ele escreveu, no capítulo 1, versículo 14. Como filhos obedientes, não vos conformando com as concupiscências que antes havia em vossa ignorância, mas como é santo aquele que vos chamou, sede vós também santos em toda a vossa maneira de viver. Você tem que imitar alguém, porque está escrito: sede santos, porque eu sou santo. Imite a Deus. E o apóstolo João também escreveu uma carta. E na primeira carta que ele escreveu, no capítulo 2, versículo 15, está escrito assim: não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Meu querido e minha querida, o mundo não tem nada de bom para você imitar. Livre-se dos vícios,
ainda que você tenha começado um vício, porque admirava tal pessoa e ela parecia tão feliz e elegante fazendo aquelas coisas, atente bem para o sofrimento daquela vida. Quantos artistas aí já não morreram com AIDS? Pareciam tão felizes, tão deslumbrantes, pareciam tão seguros de si em tudo que realizavam, e você começou a imitá-los. Por acaso você quer também seguir pelo caminho de morte que eles já passaram? Livre-se dos vícios. Não imite o mundo, mas imite a Deus. A carta de João continua dizendo assim no versículo 16: porque tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, a soberba da vida, não é do Pai, mas do mundo. E o mundo passa, e a sua concupiscência, mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre.